Hoje o assunto é promoção social, uma das áreas de atuação do Senar. A entidade realiza em todo o país atividades educativas que possibilitam ao trabalhador, ao produtor rural e às suas famílias a aquisição de conhecimento, desenvolvimento de habilidades pessoais e sociais e também mudanças, claro, de atitudes, favorecendo assim uma melhor qualidade de vida para essas pessoas e também para a comunidade onde vivem. Anualmente, o Senar atende 280 mil pessoas em atividades de promoção social nas áreas de alimentação e nutrição, apoio às comunidades rurais, artesanato, cultura, educação, esporte, lazer e saúde. E para falar com a gente sobre este assunto, nós estamos aqui com a enfermeira, assessora técnica do Senar de Goiás, Letícia Thiago Campos. Seja bem-vindo, bom dia. Bom dia, muito obrigada pela oportunidade. É um prazer estar aqui com todos vocês. Letícia, vamos falar um pouquinho como são organizadas, então, as atividades de promoção social em Goiás. Bom, em Goiás nós temos várias linhas, né, nessa ação de programas de social. Então, a gente faz um programa que é chamado FAEG Senar em Ação. Além disso, nós temos o programa Saúde da Mulher e Saúde do Homem. A gente vai até as comunidades, até os municípios que nos solicitam através dos sindicatos rurais. A gente faz uma avaliação para ver a necessidade daquele município, daquela comunidade. E aí a gente vai planejando junto com várias parcerias o programa. Esse programa, o FAEG Senar em Ação, a gente leva atendimentos médicos, né? Clínico geral, cardiologista, ginecologista, urologista. Então, assim, é o que realmente necessita aquela comunidade. Também tem a parte da cidadania, que a gente leva emissão de documentos, identidade, CPF, a pessoa que precisa de alguma orientação jurídica para, não tem certidão de nascimento, quem que ela deve recorrer, né? Também aquela parte de recreação para as crianças, quer cortar um cabelo, fazer uma escova, né? Então a gente promove um dia de ação, né? E na semana anterior a esse grande evento que a gente faz geralmente aos finais de semana, a gente promove cursos na área da promoção social, que é pintura, panificação. Então a gente promove, faz uma movimentação mesmo na região e todo o trabalho que é feito durante esses treinamentos são apresentados nesse dia de ação, para que as pessoas que não tiveram oportunidade de conhecer o trabalho que é feito através dos cursos, dos treinamentos, para estar buscando novas oportunidades. Agora, quem são as pessoas atendidas pelas ações de promoção social do Senar em Goiás? A gente procura homens e mulheres, né, trabalhadores das zonas rurais, adolescentes também, que a gente tem alguns treinamentos, alguns cursos a partir de 16 anos, então eles já podem estar participando. Então toda essa população a gente procura atender. Agora, e como acontece que é o mais difícil, né, fazer essa mobilização das pessoas? Como é que é feito isso? Atualmente, essa mobilização quer ser um fator principal, né? Porque se a gente não fizer uma boa mobilização, não acontece um bom evento, né? Então, atualmente, a gente trabalha muito com a vinculação nas rádios locais, panfletos, nos principais pontos. E ainda, como essas comunidades, muita gente não tem acesso, ficar escutando a gente coloca vários carros de som, né? Que é o que a pessoa escuta. Mas a gente trabalha muito também com, a gente vai até as comunidades, faz palestras falando da importância do trabalho que a gente vai executar, da ação preventiva. Então a gente trabalha com os agentes de saúde para que eles ajudem a fazer toda essa mobilização. E também a gente vai à comunidade e faz aquele papo direto com a população, né? A gente informa o que a gente vai oferecer e a importância disso para eles. Qual que é a importância de fazer um exame preventivo ao câncer de próstata? Qual que é a importância de fazer um exame preventivo ao câncer do colo do útero? Então, assim, a gente vai alguns dias antes, coloca isso na cabeça da pessoa, ela ajuda a espalhar para as vizinhas, né, para os vizinhos, e no dia da ação a gente tem um quantitativo bom de pessoas. Agora, quem são os parceiros do Senar de Goiás, assim, para a realização dos exames, as atividades recreativas, palestras? Quem são os parceiros?
Nos municípios a gente procura envolver o máximo de parceiros possíveis. Então vai prefeituras, igrejas, Lions, Clube, Rotary, as grandes empresas, né? Então a gente tem várias parcerias com grandes empresas, grandes fazendas de Goiás, que nós tivemos com a Fazenda Conforto, outras grandes fazendas que buscam isso para a região, né? E acaba dando esse apoio. Mas a gente procura envolver o máximo de parceiros, a gente consegue colocar várias pessoas atuando para que movimente realmente a comunidade em si. Não fique vinculado a uma instituição. Agora, por que que essas parcerias que você citou aí são tão importantes para a promoção social do Senar? São importantes porque a gente não consegue desenvolver sozinho, né? Então, a gente precisa de voluntários no dia da ação. Então, a população que mora ali, elas conhecem a necessidade de cada pessoa. Então, eles estando junto, eles conseguem falar para a gente a necessidade e também nos dar o apoio necessário naquele dia. Entendeu, Alex? A gente vai entrar com isso para complementar o serviço, porque talvez seja um serviço que a gente não tenha, mas a Secretaria de Saúde, a gente vai dar uma palestra sobre dengue, orientar as pessoas. Então, assim, vai agregando mais coisas ao nosso evento para a gente conseguir fazer uma grande proporção. Agora, Letícia, os participantes, que são vários eventos, várias atividades, vocês trabalham também fornecendo alguns materiais informativos? Sim, durante as nossas palestras, a gente entrega já para eles um material falando sobre as prevenções, né? Não só do câncer do colo do útero, mas também de próstata, mas de higiene pessoal. Então, a gente entrega isso para eles, para que eles, pelo menos, leve para casa aquela pessoa que não foi, depois tem alguma curiosidade em fazer a leitura, né? Ou a própria pessoa não tem, não é alfabetizada, peça para alguém fazer essa leitura para eles. Mas durante as palestras a gente tem esse cuidado em estar falando com eles de uma forma bem facilitada, assim como o nosso conteúdo, de passar para eles de uma forma bem simples. Agora, Letícia, como as pessoas que participam aí dos eventos, né? Tem retorno, por exemplo, dos exames que são realizados? Sim, a gente realiza os exames e dentro de 15 dias a gente retorna com esses resultados, né? Então a gente faz um novo vínculo com a Secretaria de Saúde para que a gente tenha essa entrega de resultados e entre diretamente em contato com essa população novamente. Então a gente faz essa entrega para eles. Agora, Letícia, além da saúde do homem e da mulher, quais outros públicos o Senar atende? Com quais as outras atividades, no caso de promoção social, quais são os outros públicos? Então, a gente tem também públicos de empresas que a gente trabalha com treinamentos de primeiros socorros, né? Não só para as usinas, mas também para a comunidade em geral, né? Que a gente observa que acontece muitos acidentes, incidentes em lugares muito afastados, né? Então a gente está trabalhando agora com um treinamento de noções de primeiro socorro para aquela pessoa que, se acontecer algum acidente, ela saiba socorrer aquela criança, né? Mas uma noção bem básica para eles. Mas além disso, tem também os cursos de panificação rural, derivados do leite, derivados da mandioca. Então, assim, eles vão sabendo, fazendo esses cursos, eles vão criando recursos para subsistência mesmo, né? Não ficar sempre comprando, mas estimular a plantação, usar os recursos que estão ali à volta deles. Agora, quantos atendimentos em média são realizados no estado anualmente, assim? Anualmente a gente trabalha em torno de 20 eventos, esse o grande, né, o FAEG Senar em Ação. Então, a média de público, a cada atendimento a gente consegue atender em torno de 3 mil a 4 mil pessoas. Então, assim, é um dia de muito trabalho, que a gente consegue trazer muitas pessoas para que ocorram muitos atendimentos. Então, a gente trabalha com esse número um pouquinho alto também. Tá certo. Agora, vocês trabalham com diferentes realidades dentro do estado de Goiás. Existe esse trabalho? Você sente onde tem regiões que têm mais necessidade de uma promoção social? Como é que funciona isso dentro do planejamento de vocês?
Sim, tem regiões que necessitam mais, né? Igual a gente está planejando fazer uma ação mais para o Nordeste. Então é uma região que necessita bastante. Então a gente já vai fazer um planejamento para atingir um maior número de cidades daquela região. Já regiões que não têm tanta carência, então o número de ações são menores. A gente vai de acordo com a realidade, né? Se aquela região tem comunidades que não são tão bem atendidas, a gente procura estar mais presente para fazer essas ações. Agora, por que é importante então promover socialmente o público do meio rural? Porque é um público desassistido, né? Então a gente precisa trazer essa assistência para eles, que hoje não tem. Então a gente vê que a pessoa que mora na zona urbana, mesmo sendo difícil, ela ainda consegue um atendimento no posto de saúde, no hospital, um caso de urgência. Já a população da zona rural, ela está totalmente desassistida. Então a gente precisa promover esse homem do campo para ele saber dos direitos que ele tem, das condições de vida, para dar condições de vida para que ele melhore e também trazer uma qualidade, né, para que as pessoas da zona rural também não migrem totalmente para a zona urbana, né, que é um dos problemas que a gente enfrenta hoje. Trazer recursos para que aquela pessoa more na zona rural e tenha um custo-benefício, um conforto, um bem-estar morando ali. Então a gente está levando qualidade de vida para essas pessoas. Você sente que está mudando, que os conceitos estão mudando, existe uma preocupação maior, principalmente com a saúde do homem no campo, ele está mais consciente disso? Ainda existe muito preconceito da parte da saúde do homem. A gente observa isso de homens que acham que não é necessário fazer exames, mas tem melhorado devido ao o aumento de índices. Eles estão assim à volta deles, então isso está causando uma preocupação maior. Então isso acaba que eles vão se conscientizando um pouco mais. E com as palestras, a gente começa a observar que eles estão tendo, mesmo que mínimo, mas estão tendo um pouquinho mais de consciência e preocupação com a própria saúde. Ok, eu agradeço a participação da enfermeira, assessora técnica do Senar de Goiás, Letícia Thiago Campos, muito obrigado pela participação. Eu que agradeço a oportunidade.